Olá, eu sou Bruna Ribas e esse é o Minuto Futura. Mais de 229 mil casos de dengue foram registrados do começo do ano até o dia 16 de março em todo o Brasil. De acordo com um dos mais recentes levantamentos sobre a doença, divulgado pelo Ministério da Saúde, o número representa um aumento de 264% em relação ao mesmo período de 2018. O total de mortes causadas pela doença também cresceu e desde janeiro já foram registradas 62. Tocantins, Acre e Mato Grosso do Sul são os estados com maior incidência. O Ministério da Saúde não classifica o momento atual como uma epidemia, apesar da alta no número de notificações. A situação da doença no Brasil foi considerada epidêmica pela última vez em 2016. Por isso, é preciso atenção redobrada com a prevenção. Para saber como evitar focos do Aedes aegypti, acesse futura.org.br e até a próxima!